A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Pessoas que aguardam a emissão da Carteira Nacional de Habilitação já podem ser comunicadas por mensagem de celular e e-mail quando o documento estiver disponível para retirada no Centro de Formação de Condutores, o CFC. O serviço está disponível desde a terça-feira, 11 de abril, para pessoas cadastradas na Central de Serviços do DETRAN ou para quem solicitou a inclusão do número de celular e e-mail no prontuário de atendimento. Outra funcionalidade que passou a ser oferecida é a comunicação do resultado dos recursos das multas de competência do DETRAN e dos recursos em segunda instância. Para participar do novo serviço, basta realizar o cadastro no site serviços.detran.rs.gov.br.